E agora vamos falar do caso que chegou a Mato Grosso e teve uma repercussão nacional. A morte da menina Isabelle Guimarães Ramos, de 14 anos, vítima de um disparo acidental efetuado pela melhor amiga dela. O crime aconteceu no último domingo em um condomínio de luxo aqui em Cuiabá. E após os depoimentos dos envolvidos, os primeiros depoimentos na Delegacia de Homicídios e Proteção à Pessoa, DHPP, o caso foi desmembrado para outras duas delegacias. As informações com Luciana Gaviria. Pelo fato de quem disparou a arma é uma menor de 14 anos, agora existe um desdobramento em toda a investigação e na condução desse caso. Vai sair a investigação por parte da Delegacia de Homicídios e Proteção à Pessoa, será remetida aqui para a Delegacia de Proteção ao Adolescente, o DEA. Em razão da matéria, ter uma adolescente como possível autora de um ato infracional, e em relação da vítima, que é também uma menor, uma adolescente de 14 anos, toda a documentação produzida foi encaminhada às delegacias de especialização ou de especialidade, que é a DEA, Delegacia do Adolescente, e a DEDICA, que é a Delegacia de Proteção ao Adolescente. Então, os inquéritos serão desenvolvidos e finalizados nessas delegacias. Agora, o pai da menina de 14 anos que efetuou o disparo também pode ser indiciado ou não. Mas a investigação na parte do pai fica a cargo da 2ª Delegacia de Polícia. Portanto, aí dois desdobramentos em relação a esse caso. E é importante uma informação relativa, né, ao fato de que a justiça já se pronunciou e agora Marcelo Sestari, o empresário, vai ter que pagar uma fiança no valor de R$ 209 mil. Reais. A fiança se deu exatamente porque a arma não estava em nome do proprietário da residência. Então, por falta de documentações referentes a armas encontradas na casa dele, é que foi que ele teve a prisão em flagrante decretada e o crime é passível de fiança que foi arbitrada. Diante deste fato, o empresário tem 5 dias para pagar a fiança, senão ele pode perder aí a prerrogativa de responder esse processo em liberdade. O delegado que arbitrou a fiança em apenas um salário mínimo falou a respeito disso e disse que isso faz parte de todo o processo. Com relação ao Ministério Público ter pedido uma majoração da fiança, o Ministério Público está no papel dele. Né, discordou do meu pré-julgamento, né, naquele momento, e eu entendo que faz parte do jogo, né, faz parte da atribuição de cada um, e não me sinto nem um pouco enfraquecido por conta disso, né, acho natural. A princípio, o caso é tratado como um homicídio culposo, ou seja, quando não há intenção de matar. Mas agora vai para o DEA, que é a Delegacia Especializada ao Adolescente, e também a Promotoria de Infância e Juventude, que fará o acompanhamento, por se tratar no caso de um ato infracional, já que envolve uma menor. Agora, em relação ao empresário Marcelo Sestari, cabe à Delegacia de Polícia Segunda concluir as investigações. Tudo aquilo que concerne em relação às armas, ao armamento encontrado na residência dele, ele também pode ser indiciado ou não. Luciana Gaviria, para o Cadeia Neles.